Just hold on to me, okay? I'm in it. Don't drop me. I won't. That was the last time I listened to your fucking ideas. Take it easy. You're still alive, aren't you? I'm just saying. I almost died. No, you didn't. Let's get going. Oh, shit. You think Harvey still got the diamond? I do. What makes you so sure about that? I don't know. A gut feeling, I guess. And it's not like it's easy to sell something like the Black Arlong. I still don't get how the hell you pulled that off. Que é isso que você tá fazendo, cara? É a adrenalina que tá te deixando doidão? Ah, o cara tá doidão. A gente vai atirar ou vai fazendo stealth na porrada? Vamos pegar eles os três, hein? Tá, peraí, tô chegando aí. Você fez? Ah, você pegou ele. Eu só vi você rodeando ele. É que eu dei o rodeio achando que não tinha batido. Get over here and help me, will ya? Acabou stealth. Stay low. That way. Eu tô com uma sniper aqui, mas eu preciso de um lugar certinho pra poder atirar nele. Nice. Ah, você pegou ele já, né? I'll stay up here and keep you covered. Go, Vincent. Cover me. Você vai ficar com o sniper? Não, eu só vou lá pra guardar agora. Eita, bicho ruim de tiro. Nossa, mas eu sou ruim demais de tiro, Crap! More of them!
more of them? Looks like that was all of them. Come on, Leo. Help. Ha! They think a cut down bridge is going to stop us. What a joke. What of you, huh? Too bad I'm not on vacation. Wow. I didn't know Mexico was this beautiful. Vincent, help me out. I need help here. Dá pra fazer stealth, hein? Espero que me paguem bem por isto. Quero algo de tomar. Espero que me paguem bem por isto. ¿Eres tu amigo? ¡Malditos desgraciados! Caraca, nessa aqui eu peguei todo mundo. Over here, Vincent. Help me push this car. All right. That actually worked. Brute force. Always a winner. Huh.
Nossa, olha! Nossa, quase dou um tiro em você ali. Dois, três. Ah, shit, get down! You piece of shit! You're a dead man! Está listo? Sim, jefe, apúrate, vamos, está listo, vamos, vamos! Isso aqui é uma bomba, cara. Tá cheio de álcool, pode pegar fogo tudo. Você vai me dar cover? Então vai. Vou jogar, hein? Se atira quando eu jogar. Caraca, meu. Come and help me. We dive in the pool now. Makes perfect sense. Ready, Leo? Let's go! You think you just come into my fucking house? You think it's that easy to take me out? Motherfuckers! Ó, eu dou cobertura e você corre, depois você dá cobertura e eu corro, tá?
Don't even think about it. Slide it over. All right. Here you go. Rapaz, como é que era a tua história com ele mesmo? A minha foi o meu irmão que ele matou. Você foi o quê? Ah, é, o teu foi traição, é. O meu foi o irmão que morreu. E aí? Os dois foi traição. Hã? Os dois foi traição, você ajudava ele. Só que ele pegou o diamante do Léo. Roubou. Eram os dois. O diamante ele pegou pra ele. Isso. Você quer como? Bora fazer o estilo do Léo. Rapaz, eu prefiro o estilo do Léo, só que eu acho que o Vincent tem mais motivo pra dar o primeiro tiro do que o Léo. Porque o Vincent perdeu o irmão, né? Eu não sei. Vamos estilo do Léo. Get away? Did you? Take it easy. You got me. Why'd you do it? Leo, take it easy. Shut up! I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it? Okay, look. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe, over there. You can take it. Move it. All right. Você viu que tem uma arma dentro do cofre? Let him go. Put the fucking gun down. Put it down now. Você tem que se mexer para poder atirar nele. I will shoot him. I will. Shit! More men are coming. We gotta go. Come on. Moto, moto, moto. Damn. Leo, get on the bike. Stay the hell away from that thing!
Quase morrendo já, velho. Todo enrolado aqui, vixi. Você viu o que eu fiz ali? Eu fiquei preso. Hey, I think they stopped shooting at us. I have a bad feeling about this layout. Nossa! Watch out! What the hell? We gotta get out of here! Meu Deus! Meu Deus! Você vem pra cima de mim, seu maluco! Oh, oh, shit! Oh, oh. Oh, shit! Mierda, que explosão! Que crees? I have to go back for Leo. Get on the bike. Come on. Sobe na moto. Que é isso? Close. You okay? Yeah, I'm fine. Hey, Emily! Great flying! You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. You got it. Vincent, you're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. You know what? I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. Hey, Emily,
You have a pen and paper? Wait, now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. All right, then. Nossa, que jogo maneiro.